Isso aí, Lecão, já vai quando vai ser o churrasco? Cara, mas por que tá falando isso? Macaco Velho é muito legal, porque você tá desde o começo do cenário, desde a época do servidor MA que você jogava. Não dá print screen isso daqui, cara. Mãe, eu ganhei! Graças a Deus, 3 segundos pelo menos, que eu não gasto dinheiro. Nossa, véio. Só perdi hoje, mano. Estou eu aqui no último dia. Você estuda 6 anos de medicina, eu estudo 2 dias de Winhoff e todos os meus problemas acabam. E ainda faço um NoFap pra ganhar superpoderes. Tá bom pra você? Olha lá, é isso. Na verdade, não é o último dia da minha doença de pele, porque ainda tem pedacinhos de pele. Você aí que tem espinha na cara e acha feio, mano, é só fazer o Winhoff aí, tomar banho gelado. Olha, mostrando o meu braço assim parece já 100% limpo, mas tá bem no final, ó. Se você olhar, tá vendo essa casquinha aqui, ó? É assim que ela fica, que elas vão ficando quando tá quase curando, ó. Faz uma casquinha e aí ela some. É que a maioria já sumiu, ó. Tinha uma aqui, ó. A maioria já sumiu, então não vai dar pra mostrar tão bem pra vocês. Mas tá praticamente 100% sumido. Ó, do meu outro braço vai dar pra vocês verem melhor, porque teve as mais recentes. Que é a última, provavelmente, que vai demorar pra curar. Demorar sim, daqui 3 dias tá curada. Ela vai ficar assim, ó. Essa daqui que eu tô mostrando agora... Cresceu junto com essa. Elas são irmãs. Curou mais rápido. É menina e menina, pô. Amadureceu antes. Adotada. Quase todas estão 100% curadas. Tinha alguma outra por aqui que eu não tô conseguindo encontrar. É isso, gente. É isso. É isso. Aí, rapaziada. Fala lá pro Forlan tomar banho gelado que vai reduzir as olheiras. Welcome to Summoner's Rift. Essa música faz mal pro cérebro. Como assim? Eu não tenho cérebro? Tô safe. Eu sou blindado, então. Oi, Matsukaze. Nossa, tem um Matsukaze e um Ezabot. O que tem no meu time de legal aqui? Não conheço nenhum nick desses. Se fidar agora, pede música, correto? Não, pô, esse vai ser o segundo game que eu vou fidar se eu fidar esse. Qual é meu headset? O da HyperX aqui, acho que é o Cloud Alpha. Mas eu recomendo, foi um dos melhores que eu já utilizei, rapaziada. E não, eu não sou patrocinado. Se alguém tiver algum parente aí que trabalha na Cloud9 aí, quiser já, tá ligado? Ah, perdi um minion. Tô falando que o produto é bom mesmo. Já falo que é bom de graça, imagina ir pagando. Ah, tô boladão, mano, que eu perdi um minion. Eu ganho essa matchup? Ah, perdi a catapulta, mano. Oh my god. Sabe tá quebrado? Não, eu tenho tique. Meu Deus, sei que eu errei. Nossa, eu de Jarvo. Também a champ é minha, né? Tá qual ela, essa CC? Tá Master. Ela era Challenger, caiu por inatividade. Tá caindo uns Challenger. O bot deles é o Eza e o Matsubase. Ou o Renekton é autofill ou ele é pão. Aí, foi só... É impressionante. Eu abro a boca e começo a me fuder, velho. Eita, meu bro. Mandou bem. Fala. E o rolado, man? Tu tá aí? Vai tomar no cu. Falou, velho. Toque apertando o tab na casa do caralho. Pô, foi mal, meu beijo. Nossa, nem ATP, velho. Porra de TP foi esse. Ele vai pegar uma barricada e vai ficar igual eu. Ah, já vai pegar a Expo. Foi ruim, não. Nossa, ainda bem. Ele vai pegar a barricada. Pô, parabéns, né? Deixa o Wave puxando pra mim. Famoso gênio que não usa a cabeça, né? Eu vou lá, dou TP, dá ruim pra mim. O cara tem a chance de usar a cabeça. O que que ele faz? Mostra quem é enfeite. Sem querer ser desumildorone. Cara, se eu tomar uma gank, eu boto fé que eu tenho que ultar a Elise. E aí, quem ganha na porrada? Acho que eu ganho, mano. Bom, F. Nossa, bot. O que vocês estão fazendo, mano? Que porra é essa, velho? Eu que tô autofill, meu time que tá se divertindo. Beleza, pô. X9, meu ovo, seu arrombado. 4 gank da Elise aqui. Tu não ajudou ninguém.
E aí, meu mano? Ah, joguei errado. Ah, eu aqui. Pau. Perigode. Boa, time. Mas, well played, guys. E a Twitch não tá anunciando sua live pra mim? Então dá follow e ativa a notificação. E habilita ela no celular, além de ativar, né? Eita. Ai, caralho. É, eu fui meio juvenil, mano. Nossa, N.A. Elise, velho. Que posicionamento é esse? Ah, eu só quero ultar ele, velho. Pega o drag lá. N.A. Flash, o meu. Morri. Tapa. É, paz com fé, né, que fala. É paz com fé, né, chat, que manda. Eita. Ai, ai, ai. É, aí eu fui malha. Para de trollar, mano. Mano, se eu ultar esse Lucy aí, fi, só acaba pros caras. Atenção, chegou Chatube, hein. Brau. Pimp top, nunca vi ele jogando aí. É, meu bro. Tá com soninho? Eu não acho, cachorro. Pimp Minota, que zui, salve. Minota você, dá um subição aí. KKK. Plau. Plau. E aí, Ezinha? Mequizada, pô? A Mac? Tá fora de micão aí, hein, Zinha? Relaxa, acontece. Ô, Mac. Ah, o Jarvan. Mano, o Matsukaze se matou pra isso? Ah, mas pô, meu time tá trolando também, né, velho? Era tão óbvio que o Lucian flechasse, o Jarvan esperasse ali. Tá mutado. Puta, sério, velho? Sério que vocês não estão ouvindo, chat? Ah, velho. Ah, era bait? Nossa senhora, chat. Fog bait, hein? Mano, pega a prioridade mid pra gente drag. Meu Deus. E aí, Matsubase. Falou. Biribi? Matsubase ganhou um vale base. Do pimpão. Opa, o Donat. Assisto seus vídeos há mais de 2 anos. Valeu por alegrar meu dia. Saudade, vídeos no bronze. É nóis, meu mano. Saudades conta no bronze, né? Pra poder jogar lá. Valeu pela doação aí, pelo feedback. Tô bem forte. Eu preciso de CDR e mobilidade. E a mina que eu gosto tá com outro cara, o que eu faço? Jogar LOL, mano. A vida tá te dando a chance de serrar ela e você tá aí pensando no que fazer. Então jogar LOL, velho. Se quiser jogar LOL, eu jogo TFT. Aproveita que lançou agora. Valeu pelos 10 conto aí de novo. Uma mais 10 pilas, sou por voltar pra Twitch, Donson. Og. Valeu, meu mano. Pô, eu tô sem contrato. Eu vou falar pra vocês aí que o Stoned Turtle tá no auge, hein, mano. Quem precisa de contrato com o Stoned Turtle na live mandando donation? E subscribe? Na moral, voltar o Eza mesmo. E aí, Elise? Moral, parça. Nossa senhora. Morrar o Jarvan, me deu um gank e eu consegui carregar o jogo. Ué, rapaziada, vou passar um adzão. Valeu geral que tá acompanhando. Eu não sei o que tá acontecendo, mas eu não sei se eu tô jogando bem ou se o Mordor é roubado ou se o Renekton é ruim, mas mano, jogaço. Pô, Pokchimp, satisfação esse papo pros senhores. Eu vou passar um adzão e continuar vendo aqui como é que faz pra curar todos os seus problemas com
ou não